Yeah. Oi, como vai? Olá. Bom, parece Oi, que não chegaremos. Olá. Olá, tudo bem? Esse motorista parece perdido. Estamos atrasados demais. Estamos atrasados demais.
Olá. Olá, tudo bem? Como vai? Esse motorista parece perdido. Quanto atrasa o motorista? Deveria ir mais rápido. Olá. Absurdo! Estamos atrasados demais.
como vai?
tudo bem? E como vai?
Thank you.